Fala, minha tropinha Tech, beleza? Aqui é o Kima trazendo mais um vídeo. Olha só, hoje nós vamos falar um pouco sobre um aparelho que já era para eu trago para vocês há muito tempo, que é o Poco X3 GT. Sim, esse aparelho já tem um tempinho, já saiu no mercado, né? Não tem muito tempo e a galera mesmo assim tá produzindo conteúdo e eu resolvi estar fazendo o meu também para estar falando um pouco sobre o smartphone voltado para jogos, indo na contramão da galera. Sim, porque a maioria sempre fala do aparelho design e tal. Eu até abordo isso, mas eu foco mais nos jogos. Sim, se você tá querendo comprar esse smartphone pra jogar, mano, você tá no canal certo, beleza? Então, antes de mais nada, se você gostou desse vídeo, já sabe o que tem que fazer, mano. Deixa aquele like no começo do vídeo, isso ajuda muito. Eu conto muito com o seu joinha. Deixa aquele like, ajuda bastante no engajamento. Comente abaixo o que você achou do aparelho, beleza? E se você é novo, tiver caindo de paraquedas, quiser ajudar o canal, mano, melhor forma, se inscreva no canal. Muito obrigado a você que já se inscreveu no canal, você que já é inscrito, que do nada caiu de paraquedas aqui. Eu sei que eu tô com pouco conteúdo, né, esses últimos dias aí, eu não tenho postado nada, eu tenho passado por alguns problemas pessoais, até mesmo problemas meus mesmo. Então, assim, eu acabei me ausentando um pouco do YouTube, mas eu estou voltando a produzir conteúdo regularmente para vocês. E sim, esse é o primeiro de muitos conteúdos que eu vou estar trazendo quase que diariamente para vocês, beleza? Então, se você tiver caindo de paraquedas, já sabe o que tem que fazer, mano. Se inscreva e ajuda, traz um amigo pro canal e ajuda esse trampo a crescer. Até porque, rapaziada, com a receita do YouTube, eu vou tentar comprar os smartphones, nem que eu compre para depois revender, mas eu vou comprar esses smartphones para poder ter material para gravar. Então, eu conto muito com a ajuda de vocês, beleza? Então, se inscreva no canal e ajuda o nosso trampo a crescer, beleza? Então, roda a vinheta que nós vamos falar um pouquinho do Poco X3 GT. Será que é um aparelho que vale realmente a pena? Olha, minha tropinha, esse aparelho tá dando o que falar. Até porque é um aparelho que já ultrapassou totalmente, já deixou o Poco X3 NFC comendo poeira. E sim, ele tá batendo de frente já com a sua versão Pro. E não só isso, como também está batendo com a sua versão F3. Sim, o Poco X3 GT é um aparelho bacana, que tá com um design bem bonito. Mas se for comparar com o Poco F3, até mesmo com a sua versão Pro, tem uma diferença assim no design, tem algumas coisas que mudaram. E uma coisa que eu gostei muito nesse aparelho foi justamente esse carregador turbo, mano. Um carregador de 66 watts. É muita coisa para um smartphone. E é um smartphone que permite aí você em 10 minutos fazer em torno de 32% de bateria. De 0 a 32%. Em pouco mais de 10 minutos, sim, é um carregamento muito poderoso que permite também você levar 0 a 100 em torno de 40 minutos. Sim, jovem gafanhoto, se você tá querendo um carregador potente, esse aparelho ele vem e vem de fábrica. Isso é muito bom para quem tá querendo comprar um smartphone com o intuito de ter um carregamento muito rápido. Esse aparelho entrega muito bem, até mesmo bate de frente totalmente, deixa comendo poeira os concorrentes. Isso é uma coisa que eu achei muito boa. Outra coisa também de legal no aparelho é um processador da MediaTek, um chipset de ponta da própria marca, que é o Dimensity 1100, mano. É um dos melhores processadores da MediaTek, um processador de elite aí da marca. E também que equivale mais ou menos em torno do Snapdragon 860. E eles colocarem isso já, né, fazendo essa combinação, eu achei muito bacana. O aparelho também conta com 8 GB de RAM e também com memória interna de 256 GB. Isso é bastante coisa, porém tem as suas desvantagens também. Uma coisa que eu não gostei é que ele não tem expansão para cartão de memória. E também não conta com a entrada para fones de ouvido. Ou seja, você tem que usar um adaptador no conector do carregador para poder usar o fone de ouvido ou usar fone Bluetooth. Uma coisa que eu basicamente não curti no aparelho. Era assim, achava que poderia ter mantido o fonezinho. Até porque muita gente que procura smartphone para jogar sempre pergunta se tem entrada para fone de ouvido. E outra coisa também é em questão da câmera, 64 megapixels, né? Não é com sensores da Sony, mas tem uns sensores bacana aí. Um aparelho aí que tem uma câmera legal. Só uma coisa que eu também já acho que achava que poderia ter adicionado nessas câmeras foi a estabilização, né, mano? Que é uma coisa que não tem, né? Então, quando você vai filmar, muitas das vezes a imagem acaba saindo muito tremida. Apesar das imagens da câmera estarem muito bonitas, que eu também vi a review de câmeras desse smartphone também.
beleza? Bom, minha tropinha, antes de a gente entrar na parte de jogos, lembrando que esse conteúdo eu pego um framezinho do criador original, então se você puder ir lá no canal original e deixar um like pro criador, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link, você vai lá e dá aquela moral pro criador e deixa um like no conteúdo original, que isso ajuda muito também o próprio criador e a gente evita qualquer tipo de tretinha aqui envolvendo o nosso canal, o nosso trampo, nosso trabalho, enquanto a gente não tem o smartphone em mãos. Primeiro game que eu tô trazendo pra vocês é o Asphalt 9. O Asphalt 9 já é um game que não considero mais um game pesado, até porque teve a evolução dos próprios smartphones, e era um jogo que sim, lá atrás ele era considerado pesado, e hoje ele já roda na maioria dos smartphones, né, tá pra eles bem mais básicos, e já roda com uma configuração legal, né, já não roda no padrão, e tem uns que já roda no máximo, e é o que acontece nesse smartphone, ele roda com estabilização máxima no máximo, e também 60 fps com bastante estabilidade, beleza? Então é um game que eu não considero mais um game, o Asphalt não roda em qualquer aparelho, não, o Asphalt em si, ele já roda na maioria dos smartphones, beleza? E roda muito bem, e com bastante estabilidade, até por conta de ser um game que tem muita ação, muito movimento, né, mano? Um game de corrida é sempre assim, ele exige muito mais do smartphone, mas nada que vá superaquecer ou esquentar o smartphone, teve bastante estabilidade. Vamos para o próximo game. O game é o Call of Duty Mobile. O Call of Duty Mobile é outro game que também roda com uma estabilidade absurda, tudo no máximo 60 FPS. Essa gameplay foi uma gameplay que eu peguei de Battle Royale, justamente é a melhor para poder mostrar, porque normalmente o Battle Royale sempre é o modo mais pesado do jogo, né? Quando você joga PVP, você joga Domination ou você joga o modo bomba, é tranquilo, até porque o mapa é bem mais curto, bem mais dinâmico, a gameplay é muito mais frenética e até para eles muito mais fracos, roda com bastante estabilidade. O próprio game exige muito mais do smartphone. E é o que acontece, mano. Não vi lag nenhum. Pelo contrário, tá rodando muito bem. E claro, utilizando também a configuração de 120 Hz de tela, né, mano? Que deixa o jogo muito mais dinâmico e muito mais bonito também. Beleza? Vamos para o próximo game. Tropinha, outro game que rodou muito bem foi o LoL Mobile. O LoL Mobile tá rodando com 60 FPS também. Gráfico no máximo, com muita estabilidade, também eu não notei queda de frame durante a gameplay, e como eu falei, o Dimensity 1100 é um chipset que tá dando conta legal dos jogos, na verdade, esses chipsets mais novos da própria MediaTek tem se saído muito bem em games, boa parte, na maioria dos games, tem se saído muito bem, e eu tenho gostado muito desse resultado, isso mostra que realmente a MediaTek evoluiu muito em questão disso. Beleza? Outro game também é em relação ao PUBG rodando no HDR. Lembrando que o PUBG já é algo que eu não sei se é do próprio jogo, eu acredito que seja do próprio jogo, que o jogo não, mesmo que tenha o chipset mais poderoso que for, o jogo fica batendo em torno de 45 FPS. O jogo não chega a 60 FPS rodando no HDR, que era o que tinha que acontecer e é o que não acontece. Mas isso não é culpa do smartphone, mas culpa do próprio jogo, porque eu não sei. Pode ser algo ligado à resolução do próprio jogo também. Mas se você muda de HDR para HD, aí sim o jogo já permite rodar a 60 FPS tranquilamente com bastante estabilidade. Parece que HDR ainda não é uma resolução que vai alcançar o 60 FPS, né, que seria a resolução ideal, né? Ou seja, você jogar o jogo com um FPS ideal, mas infelizmente ainda isso não acontece por conta do próprio game. Então, vamos para o próximo jogo. Chegamos no Genshin Impact e como é que o Genshin Impact está se comportando? Gráfico no padrão, 45 FPS é o que está batendo. Quando você joga o gráfico um pouco mais para baixo e joga a taxa de quadros para o alto, aí sim, alcança 60 FPS. Mas eu acho que não fica totalmente estável. Eu acho que poderia manter o gráfico padrão e rodar nesse 45 a 50 FPS, que é o que o jogo alcança rodando com o gráfico padrão, beleza? Sem você alterar nada na taxa gráfica ou algo na taxa de quadros. Eu acho que o ideal, o recomendável é você manter isso. Ou então você habilitar o 60 FPS e baixar um pouquinho a resolução do jogo, que aí sim eu acho que você vai ter a estabilidade ideal dentro do game. Beleza? Mas nada que venha atrapalhar a gameplay ou algo do tipo. Show de bola? Minha tropinha, chegamos ao final do vídeo. E o que eu achei do Poco X3 GT? Sim, é um aparelho bacana, é um aparelho para alguns aspectos, sim, é uma coisa muito boa, eu gostei, em termos de carregamento, em termos de câmera, em termos de bateria no geral, eu gostei.
Só que tem uma coisa que me incomodou de fato, e eu acho que qualquer gamer vai se incomodar, em relação ao aparelho não ter entrada para fone de ouvido. Foi uma coisa que eles deixaram na mão. Eu acho que o cartão de memória não faria tanta falta, porque o aparelho tem duas grandes memórias, né? Pode ser memória interna de 128 ou 256 GB, que permite você instalar bastante jogo no seu smartphone. Mas eu acho que eles poderiam sim ter colocado aí um cartãozinho de memória também, que eu acho que foi os pontos negativos que eu tenho que criticar. Não vou criticar a parte de tela, porque também a tela IPS também é tão boa quanto a tela de AMOLED. Claro que tem gente que prefere AMOLED, mas para mim a tela não vai fazer tanto, desde que seja uma tela boa, beleza? Então, minha tropinha, estou chegando ao final do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá aquela moral de cria, de deixar o like, compartilha esse vídeo, dá aquela moral de compartilhar, e ajuda muito no engajamento do vídeo. Porque futuramente, minha tropinha, eu quero estar com a grana que eu ganho do YouTube, estar comprando smartphone para estar fazendo um review mais concreto, assim, fazer um teste de câmera, fazer um teste de geral no smartphone, testar alguns jogos, principalmente Fortnite, principalmente Genshin Impact, são jogos que a galera tem procurado muito aqui no canal, tem buscado e perguntando mesmo para poder jogar tudo mais com o smartphone. Então eu quero sim estar fazendo esse tipo de review mais concreta para vocês, mas para isso eu preciso da ajuda também de vocês, engajando aí o canal para a gente poder crescer também, beleza? Então traz um amigo pro canal e se inscreve também. E também, se quiser entrar em contato com os nossos parceiros também, o link vai estar na descrição, beleza? Então tamo junto, muito obrigado a todos, valeu, fui!